Scorpion. Sub-Zero. Onde você passa só vê Scorpion, filho. Criança Nick com Red, com o nome Red e significado de vermelho lá em 2017, acabou saindo a skin vermelha, né, daí? Metro Ram me ajudou aí, ó. Round 1, fight! Eita! Fight!
wolf is at your door. Final round. Fight! Eita! Ai, minha rapa! Não dá esperança fazer isso. Final round, fight!